E aí, rapaziada, beleza? Para quem está chegando agora, esse é o canal Projetos do Velho. Com esse projeto aqui do Fórmula Garapeira. Um Fórmula com motor estacionário e câmbio de AP, que é o único no Brasil. Então, a gente está terminando ele. Eu acredito que hoje já vai estar pronto para teste, se parar de chover. E antes que eu esqueça, a gente está começando a aprender a trabalhar com o Instagram. Então dá uma olhada lá no nosso Instagram, Projetos do Velho. Lá vai ter bastante coisa, a gente tá aprendendo. Então dá uma olhada lá, vê o que vocês acham. Então a gente vai fazer hoje escapamento, instalação de banco, cinto e já vai estar pronto para teste. Vamos acompanhar? Que deu zebra. O que que acontece? Ele tá batendo. Tá? Então, eu vou, já reaproveitar. Eu já fiz esse tubo aqui, igual no outro vídeo, coloquei. Então, ele vai sair aqui no meio. Eu já fiz a flange para soldar. E agora é fazer isso aqui. Vamos ver se eu termino rápido esse escapamento, beleza? Bom, rapaziada, terminei o escapamento aqui. Eu acho que ficou até mais legal do que tava. Na hora que fazer a carenagem, ele vai ficar com a boca no centro do carro. E aqui tá sobrando 2 milímetros para pegar no câmbio. Se eu ver que vai bater, eu faço um suporte. Mas eu acho que ficou legal. Bom, vamos. O que que eu tô pensando aqui? Tem esse banco, eu não tô gostando dele. Eu vou ver se eu tiro ele e vou colocar esse. Opa. Eu vou ter que cortar ele. Um banquinho concha aí de fibra. E eu tava vendo aqui, ó. Olha a oxidação já, porque tá chovendo muito. Eu vou precisar dar um jeito rapidinho nisso daqui. Tá oxidando tudo. Com essa umidade. Bom, vamos logo terminar esse banco aqui, porque já acho que não tá faltando mais nada. E colocar o cinto, né? Fazer o suporte de cinto. E assim que parar de chover, botar para andar para ver como é que ficou a suspensão. Beleza? E eu tava esquecendo, todo dia eu tava mexendo nas minhas coisas, achei esse voltímetro aqui, ó. E vai ser uma boa pra mim saber quando a bateria descarrega. Vou colocar ele aqui, ó. Mais um servicinho. Acho que vai ficar bom. Esse volante aqui, eu vou ver o que eu vou fazer. Então tem mais isso aqui pra fazer. Vamos ver o que que vira. Eu fiz a marcação aqui. Vamos ver se dá certo. E agora vim cortar a fibra. Fazer sujeira e poeirão. E como sempre, meu ajudante dando uma força tremenda aqui. Mas vamos lá cortar agora, fazer sujeira com fibra. Fazendo uns graus aqui. E vamos ver.
Rapaziada, resultado da brincadeira com a fibra. É dar mais um ajuste aí e limpar a oficina, porque olha a sujeira. Mas é por aí mesmo. Rapaziada, o banco acho que está quase pronto. Banco de carro de corrida não é para ser confortável. Então depois eu ponho alguma coisa aí para amortecer. Mas é por isso aí mesmo. Agora, resultado. Ah, meu ajudante aqui, como sempre, ajudando. É fazer a limpeza aqui da sujeira. Eu não é ajudante? Vamos trabalhar? Vai trabalhar ou não vai? Vai. Então, vamos fazer a limpeza aí, moçada. Bom, rapaziada, o banco já está colocado. Eu estou esperando chegar o material aí para começar a colocar o cinto. Então aí, como eu tinha falado, eu achei esse voltímetro lá. Vai servir para mim saber quando que a bateria tá boa ou não. Aí eu achei essa posição aqui, ó. Vai ficar aqui. Já comecei, agora é fazer a furação e ajustar. E mais um servicinho aqui para deixar o garapeira pronto. Então vamos acompanhar aí. Rapaziada, eu não tenho a serra copo para fazer o furo direto, então vamos no, na moda antiga. Deu um pouquinho de trabalho, ainda falta dar um acabamento aí. Mas vai ficar. É por aqui, ó. Pelo menos agora eu sei se a bateria descarregar para mim dar partida no carro. Então, mais um servicinho executado. Agora é fazer o suportinho aí e puxar a fiação. E vamos ver se chega esse material para mim fazer instalar o cinto e o garapeira está oficialmente pronto. Beleza? Meu fiscal de obras veio aqui, ó, tá me fiscalizando. Aí, rapaziada, eu coloquei aqui pra isso. Agora, eu já vou saber quando, se a bateria vai descarregar ou não. Então, agora é puxar a fiação. E eu tô pensando em colocar esse volante de volta aqui, ó. Tá? Então, tá quase que oficialmente pronto. Só esperar parar de chover pra botar na rua. Eu vou ver se eu tiro essas ferruginhas que tá saindo e ver o que eu faço aqui. Eu queria andar com ele primeiro para depois desmontar inteiro para pintar. Mas do jeito que tá andando a coisa aqui, eu vou ser obrigado a pintar ele antes. Beleza? Vamos pra próxima. Rapaziada, instalar esse cinto aqui de quatro pontas para ter mais segurança. Então eu soltei mais uma barra e vou começar a instalar agora, ver como é que eu vou ajustar para mim aí. Pode não dar 200 por hora, mas você vai ter um cinto
quatro pontas, vai. Vamos acompanhar lá. Rapaziada, é meio difícil regular esse cinto de segurança, hein? É meio complicado aqui. Agora, o outro ponto aqui, eu vou ter que fazer um suporte, um pino, um parafuso ali para no chassi. E eu não posso cortar essas fitas, porque às vezes faz falta, né? Então, vou ver o que eu vou fazer aqui. Mas tá meio complicado a coisa aqui. Beleza? As etapas que foram cumpridas: escapamento, suspensão. Escapamento acho que ficou até legal assim no meio do carro. Depois com a carenagem vai ficar tipo um Fórmula 1. Suspensão, banco, cinto. E o voltímetro para mim regular a bateria. Então, vamos ver o cinto aqui. Carro de corrida não tem nada confortável, é tudo justo, pega em todo lugar. Então é isso, depois eu regulo aqui pra depois é só regular e andar. E por que que o cinto é bom? Porque se eu precisar sair dele, é só fazer isso, ó. E tá aberto. Bom, rapaziada. O que que tá faltando agora? É dar mais uma testada aqui na rua pra ver se tem algum defeito. E botar na pista. E aí, forma a garapeira, vai estar oficialmente pronto. E deixa o like aí, compartilha, se inscreve no canal e acompanha o Instagram, que nós estamos começando a aprender a mexer com ele de novo. Então, moçada, mais uma vez, obrigado aí pela participação. E vamos para a próxima.